radicais com uma montanha de neve. As férias do snowboard prometem mais um show, agora nos Jogos de Vancouver. Combinação de surf, skate e esqui. Em Vancouver, no ano que vem, o snowboard será dividido em três provas. No half pipe, os atletas fazem manobras no ar com precisão. No slalom gigante paralelo, dois atletas descem ao mesmo tempo numa pista de...